a gente faz o forro, coloca as lenhas para poder acender o forro aqui. Aí é que terminou de moer ela. Aí tá aqui, ó. Ela tá com muita água. Aqui, ó. Aí, ó. É porque tá nova, né? Então agora ele vai. Vai ensacar elas. Ela não é muito velha, não. Ela pode estar com um ano. Então, aí vai ensacar elas, né? E vai prensar aqui, ó. Amanhã peneira e torrar. Aí amanhã ele peneira e. E vira farinha. E torra aqui, ó. Aí vira farinha. Como essa parte nós não vamos estar aqui para filmar, mas você já tem uma noção aí. Então aqui que vai estar prensando, né? Para poder tirar toda a água dela, para ir bem sequinha. Para poder estar torrando. Que nós temos um caboclo aqui, ó, que ele tá morrendo de fome aqui, ó. Ele tá colocando uma jaca dura aqui no dente. Aí Zezinho, gasolina, tá pocando uma jaca aí no peito. Aí é o cara, cara da Bahia. Você pegou pesado. Não, aí você pegou pesado. Aí vai dar quanto saco pra imprensar domingo? Ah, é. Uma, duas. É. E bota duas latas. Duas latas por cada saco? É. Mas só bota. Aí, isso, vai. Dá um pé, gente. Você bota duas latas? É. Mas o uau. Cada uma camada, ele bota duas latas. Não é muito, não, uau. É, não. Mas enxuga. Duas camadas. Enxuga bem, né, gente? Duas latas em cada saco aqui, ó. Aí, galera, por baixo fica o saco. Aí ele forra uma madeira aqui, ó. Bota umas escoras. E ele vai fazendo aí. Domingo é o cara. O cara da Bahia. Vem cá, José, pra você aprender aqui, ó. Não, isso aí eu sei, pra mexer com isso aí. Você sabe o que, José? Você sabe, vai ficar na beira da praia. Nunca fiz peça, mas vou nada. Hoje não vai, mas amanhã. Amanhã não, depois da manhã, sexta-feira. Ele vai apertando aí, subindo o macaco. Ah, por aqui acabou tudo aquela feita. Vai sair na água.